Para aquele que prestou o certame passado e está sem resposta, nós estamos buscando a relação por parte da empresa dos candidatos que fizeram a inscrição e que apagaram, para que nós possamos fazer a devolução dos recursos, para que eles possam também a oportunidade de fazer a inscrição nesse certame que estamos iniciando agora. Quanto ao certame atual, já fizemos a elaboração do termo de referência, que é um dos primeiros procedimentos. Estamos em fase de contratação da empresa, que será responsável pelas três primeiras etapas do concurso. Tem previsão? Bom, tudo para isso nós temos um cronograma, que uma fase depende da outra. Então, precisa terminar a primeira etapa e assim ter as seguintes. Lembrando que cada uma, quando iniciar esse certame propriamente dito, nós não podemos estabelecer um prazo concreto devido à capacidade de recursos que possam ser interpostos. Então, esses recursos sendo interpostos, tem que ter um prazo para julgamento, né, um prazo para resposta, e isso nos impede de estabelecer esse prazo com precisão. Mas tem alguma perspectiva de ser realizado pelo menos este ano, 2020? Sim, nós temos a expectativa de realizar esse ano ainda, para que nós possamos, assim, ter esses alunos em sala de aula, né, já no segundo semestre. E assim, o mais rápido possível, termos também nas ruas e condições de trabalho para fortalecer as ações de combate à criminalidade, buscando assim trazer mais tranquilidade à sociedade tal.